camaradas, André Luiz na área. Estou gravando esse vídeo aqui porque de vez em quando surgem algumas discussões nas redes sociais sobre o posicionamento que o Nova Resistência tem em relação ao imortal presidente Getúlio Vargas. Nova Resistência não tem problema nenhum em chamar Vargas de fascista, mas muitos liberais de esquerda e de direita se doem em relação a isso. Se doem ou porque eles odeiam Vargas e dizem, ah, tá vendo, ele é fascista mesmo, ou se doem porque eles gostam de Vargas e querem dissociá-lo do legado fascista, que foi derrotado na Segunda Guerra Mundial e virou, em certos círculos, sinônimo de mal absoluto, que é uma tremenda bobagem, uma tremenda idiotice. Existem diversos elementos de ordem jurídica, social, econômica, política, etc., que vinculam Vargas ao fascismo histórico. E negar esses elementos é de uma desonestidade intelectual absurda, embora muitos tentem. Muitos tentam vincular Vargas tão somente ao positivismo, ao cachirismo, ao florianismo, à doutrina social da Igreja, se esquecendo que não são ligações excludentes. Não é porque o cara está vinculado à doutrina social da Igreja que ele não possa estar também, de alguma maneira, em algum grau, em algum nível, influenciado pelo fascismo. Mas a gente precisa encarar as coisas de um ponto de vista ainda mais profundo, porque o Nova Resistência possui o seu conceito de fascismo. O Nova Resistência, ele tem uma tipologia, uma classificação das teorias políticas modernas. Eu já falei disso em outro vídeo, eu vou deixar até o link dele aqui embaixo para quem quiser ver, mas só para a gente situar o problema, eu vou repetir de maneira rápida que para o Nova Resistência, o que define uma ideologia ou um movimento como participante de uma teoria política é o sujeito político mobilizado por essa ideologia ou movimento. Então, para a gente saber se X é de determinada teoria política, a gente tem que olhar para o cerne dessa ideologia. Qual é o sujeito político que a partir do qual essa ideologia lê a realidade e a partir do qual essa ideologia tenta agir na esfera política? No caso da terceira teoria política, o sujeito da ação é uma forma específica de nacionalismo vinculado à ideia de Estado-nação. O nacionalismo que é chauvinista, o nacionalismo que é homogêneo, ou seja, uma identidade homogênea que pertenceria a toda a população daquele Estado soberano. E é esse Estado-nação que é o grande, vamos dizer assim, móvel da história, é o grande agente da história. O getulismo tem várias influências sociológicas, institucionais, jurídicas, muito comuns com o fascismo histórico. Mas o que importa para a Nova Resistência, o que é determinante, é esse sujeito político. Então, para uma pessoa contestar essa posição da Nova Resistência, ela tem primeiro de entender os termos do debate. Não adianta ficar dizendo, ah, porque o Estado Novo tinha tal distinção em relação ao Terceiro Reich. É óbvio que tem várias. Todos os fascismos históricos divergem uns dos outros em determinados pontos, assim como vários socialismos, vários regimes socialistas divergem uns dos outros em diversos pontos. Você coloca um stalinista de um lado e um amante do Trotsky de outro, os caras vão se matar. O racismo, inclusive, ele é comum a todas as três teorias políticas modernas. Não é patrimônio, não é uma característica somente da terceira teoria política, do nazismo. A República Velha, a República Liberal, derrubada por Vargas na Revolução de 1930, fazia parte da primeira teoria política e era extremamente racista. Tinha uma ideologia oficial, praticamente oficial, de branqueamento do país. E vamos parar de usar esse argumento, ah, porque o Vargas mandou tropas para a Itália para combater nazistas e fascistas. Por isso, ele não pode ser fascista. Esse é argumento de criança. O Vargas, ele não foi combater o fascismo na Itália. O Vargas se aproveitou de uma janela de oportunidade para trazer, através da guerra, através da adesão aos Estados Unidos à guerra, trazer para o Brasil uma indústria siderúrgica, que era essencial para a estratégia de defesa do país. Se fosse a Alemanha a proporcionar uma indústria siderúrgica para o Brasil, ele teria entrado na guerra a favor da Alemanha ou não teria entrado. Tá? Vários generais, por exemplo, eram favoráveis a tratados de armas com a Alemanha. Existiam tratados de entregas de armas do Brasil com a Alemanha nazista, só que a Alemanha não conseguia entregar essas armas, esses carregamentos militares. A Alemanha não conseguia rearmar o Brasil porque os oceanos eram ingleses, tá? Então os carregamentos não chegavam aqui. E Vargas não queria deixar passar a janela de oportunidade da guerra. Foi por isso que ele entrou na guerra, não foi porque ele odiava o fascismo, odiava o nazismo. Agora, por que que Nova Resistência não cede em relação à sua classificação, à sua tipologia, à sua análise dos movimentos e ideologias modernas para agradar A ou B?
porque nós não temos compromisso com o liberalismo de vocês. Nós não aceitamos essa coação liberal de dizer, ah, não, ou você, o fascismo é o mal absoluto, o autoritarismo é o mal absoluto, Stalin era fascista porque ele tinha uma personalidade autoritária, essas bobagens que o pessoal cria para dizer que o panorama normal e civilizatório, a hegemonia tem de ser do liberalismo político. Nós conhecemos os nossos inimigos, nós sabemos que a hegemonia liberal obriga as pessoas a ficarem com essa retórica furada. Só que nós não estamos aqui para fazer nenhuma retórica furada, nós estamos aqui para combater o liberalismo. E só para terminar, repito para vocês que o Nova Resistência não adere nem à primeira teoria política, nem à segunda, nem à terceira. Nós não participamos de nenhuma dessas teorias políticas modernas. Nós consideramos a segunda e a terceira teoria políticas falidas, mortas enquanto utopia social, né? Nós também as criticamos, nós a consideramos incorretas, equivocadas, errôneas. Então nós consideramos o fascismo errôneo, equivocado, incompleto, além de derrotado, tá? Nós só chamamos as coisas pelo seu nome. Nós sabemos que quem hegemoniza o poder no mundo de hoje é o liberalismo. E por isso nós fazemos questão de mostrar que o liberalismo é que é culpado pelos nossos males. Não o fascismo imaginário de Jair Bolsonaro, não o socialismo imaginário do Lula. É tudo liberal. Então vamos chamar os liberais pelo seu nome. E Vargas, que foi o maior presidente da nossa história, ele era da terceira teoria política e por isso mesmo ele teve equívocos. Ele teve equívocos graves que devem ser corrigidos por qualquer movimento, inclusive movimentos getulistas. A gente tem que pegar o getulismo e levá-lo para um outro patamar, o patamar quarto teórico, que é um patamar que não é fascista, não é socialista e tem a primeira teoria política, o liberalismo, como seu principal inimigo. Espero que esse vídeo tenha esclarecido essas questões. Se não esclareceu, eu faço outros depois. Liberdade, justiça, revolução. Hoje tens nome na história, na emergência de tão negro abismo, porque existia em teu seio, entre os valores verdadeiros, Getúlio Vargas que veio mostrar ser o Brasil dos brasileiros.